Fala galera, e aí, beleza? Tudo com vocês? Estamos aqui na frente da Assembleia, da Congregação Assembleia de Deus, aqui em Cunhacuema. Esses caras não vão trazer esse negócio aí. De boa! Aí nós vamos, galera, carregar o som aqui para a realização de um culto no bairro Coloninha. Vamos carregar nossas duas carroças, ó, uma carroça aqui. Deixa eu ver se eu mostro a outra bem ali, ó. Duas carroças. Vai precisar de duas carroças para conseguir levar esse paredão de som. Ó cabrum, ó cabrum. Uhul. Pode botar aqui na carroça. Ó, o Wi-Fi tá carinhando, ó. Tá muito peso. Daí tá só prêmio essa daí, ó. Ele faz isso, ele faz isso. Ah, na hora. É pra ela dar no peito dele. Se der no peito dele, pronto. Levanta. A alavanca desce na hora. Dá, perfeito, dá. Ela quer. Não tem nada lá. Deixa eu carregar aquelas caixolas sozinho. Opa, vocês carregam lá, não, bota aqui na carroça. O de junto. Desmontando aí a bateria. Oi. O sacadezinho lá, ó. Não, esse daqui, bro. Não sei. Já vai ser 50. É, faça aí uma redução. Tô desmontando assim, não vai ser muito pedaço pra levar. Não, mas eu deixei esse daqui. Não, rapaz, essa daí. Minha mãe é protetor. Bora, protetor. Bora que é só dar uma coisa aqui que ninguém tá gritando. Bora jogar em cima. Força. Força aqui. Esse aqui não vai altear muito, não. Ó, só na brutalidade. Aí galera, já tá tudo nos conformes. Aí ó, só o filé. Bateria. As forças. E galera aqui carregando o som aqui, ó. No Ronaldo, hoje é o grande culto aí, o evangelismo aí na colônia. Fazer aqui, nós estamos indo aqui pelo mato, porque pela ponte, gente, escangalhou aí. O piso desse daqui é arriscado cair, quebrar. Lá vai aqui, ó. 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 Aí o povo. Galera carregando aqui. Não, grande culto. Bora! Uhul! Fala galera, já é 6 horas, já tá escuro. Estamos nos últimos retoques, montando a bateria aqui. Galera, tô numa resenha ali. Ó. Sonzinho ali. É isso aí galera. É nóis.